Pessoal, hoje vamos de receitinha de torta de frango. E para essa receitinha maravilhosa, o que é que nós vamos precisar? Uma xícara de leite e uma xícara de água, que eu já coloquei aqui no meu velho liquidificador, porque vamos precisar de um, né? Vamos precisar também aqui de 2 ovos, 2 xícaras de farinha de trigo, uma xícara de maizena, uma xícara de óleo, um pacotinho de queijo ralado. E poderia ser um tabletezinho de quinol, mas como eu não tenho, eu vou estar usando 2 sachês de Sazon, desse amarelinho que eu amo demais. E vamos para a receitinha. Vamos colocar esses líquidos todos no liquidificador. Primeiramente, vamos estar colocando. Deixa eu virar um pouquinho para lá, né? Para ficar assim, para dar para ver tudo. Aqui no meu liquidificador, eu vou estar colocando os ovos. Vou estar colocando o óleo e vou bater um pouco, gente. Vamos lá. Agora, pessoal, vamos estar colocando dentro. Primeiramente, eu vou colocar esse sazonzinho, né, gente? Já dá um sabor aqui na massa e já mostro para vocês aqui o resultado maravilhoso dessa tortinha. Deixa eu levantar um pouquinho aqui, fica melhor para vocês verem. Primeiramente, eu vou colocar esse sazonzinho aqui para dar um sabor na massa. A ordem dos fatores não altera o resultado nesse caso, tá, gente? Eu tô colocando assim nessa ordem, mas você pode jogar tudo no liquidificador, bater, que vai ficar a mesma coisa. Vou tá colocando agora a maionese. Prontinho, agora eu vou estar colocando a farinha de trigo aos poucos e vou bater. Coloquei aí metade da massa, vamos lá. Pessoal, agora eu vou com o queijo ralado, gente. Vou colocar aqui o queijo ralado, olha só. Colocar esse queijinho delicioso, que é o que vai dar um sabor especial na massa. Eu gosto de colocar mussarela ou queijo, gente. Tudo dá um sabor bem gostoso na massa. Como eu não tenho mussarela nem queijo, eu vou estar colocando só esse queijinho ralado mesmo. Vamos lá, bater só mais um pouquinho e tá. Prontinho, gente, só para dar aqui uma leve misturada, vou botar agora na forma e já mostro para vocês. Agora também, pessoal, vou estar colocando aqui a pitadinha de sal que eu esqueci, né? Porque um salzinho não pode faltar, senão a massa vai ficar insossa, né? Vou bater só mais um segundinho e tchauzinho pro louro. Do recheio da torta de frango. Para isso, vamos precisar de um peito de frango que já está aí bem cozidinho na panela de pressão, somente com sal, gente. Olha aqui, pessoal, também vamos estar precisando de um milho verde e um creme de leite para deixar aquele recheio ainda mais saboroso. Quando terminar de refogar, vamos estar acrescentando esse milho verde e também esse creme de leite para deixar aquele recheio bem molhadinho, bem cremoso. E aqui temos alho, tomate, cebola, coentro, pimentão e cebolinha verde. Também vamos estar precisando de Sazon. Para isso, gente, para começar a receitinha, vamos estar triturando no liquidificador. Quem quiser também pode desfiar assim com a mão, tá, gente? Eu não gosto de desfiar com a mão, para mim que os pedaços ficam muito grandes. Eu gosto de triturar no liquidificador, que fica bem fininho os pedaços, tá? E vamos lá. Colorau. Isso aqui é a gosto, tá, gente? Eu não vou nem dizer as quantidades porque é a gosto. Vou colocar sal. Tá colocando aqui o sal, aqui um pouco de sal. Eu já cozinhei com sal, gente, então vou botar pouquinho sal. Vou colocar também um sazon, ó. Eu coloquei mais um pouco de sal porque eu lavei ele depois que eu escorri, né? E olha só, vai ficar assim. Agora eu vou dar uma mexida. Prontinho, pessoal, vai ficar assim. Agora eu vou levar para o fogo para refogar os outros ingredientes, os temperos molhados, né, gente? Vamos lá. Primeiramente, pessoal, eu vou estar colocando aqui o alho, olha.
colocar aqui o alho para dar uma refogada. Caiu algumas cebolinhas verdes já. Tá colocando aqui o alho. Em seguida eu venho com a cebola. Eu gosto de refogar o alho primeiro porque ele solta um sabor especial, tá, gente? Agora eu vou estar colocando aqui a cebolinha. E o pimentão. Cebolinha e o pimentão. Pra dar só aquela leve amolecida, tá, gente? Nesse tempero, soltar um pouco do cheiro, né? Deixar aqui dar uma leve refogada. Em seguida, eu venho colocar na tomate e o cheiro verde. Prontinho, já deu uma murchadinha, agora eu vou estar colocando aqui a tomate e o cheiro verde, tá, gente? E por cima aqui eu já vou colocar o frango pra ele ir dando uma esquentada, tá, gente? Aqui enquanto vai fritando esse temperinho aqui, eu já coloco o frango que a temperatura já vai subindo pro frango, tá? Agora eu não vou mexer agora, gente. Vou deixar o tempero cozinhando embaixo e o frango já vai esquentando em cima. Vou abafar e deixar por alguns minutos. Daqui a pouco eu venho mexendo até dar uma boa temperada aqui, né? Prontinho, deixar aqui dar mais uma leve cozinhadinha e já está pronto, tá, gente? Olha só, pessoal, já tá aqui num ponto bem legal. Vou estar colocando aqui um creme de leite. O creme de leite para a torta ficar bem molhadinha. E vou estar colocando também, olha, milho verde e ervilha. Para que fique bem mais molhadinho esse recheio, né, gente? Vem ficar aquele recheio seco, né? E agora é só mexer e já pode desligar o fogo, tá, gente? Vou desligar aqui o fogo, dar uma mexida e já tá pronto para botar na torta. Olha só, pessoal, esse foi o resultado aqui, olha, da receitinha de torta maravilhosa de frango, olha aí, que maravilha. Ficou bem macinha, gente, olha. Vou mostrar para vocês aqui com um garfo. Olha só. Bem macinha, a massa bem molhadinha, gente, ó, bem suculenta mesmo. E aqui, olha, preparei a mesinha, olha como ficou linda, gente, para tomar aí um refrigerantezinho com essa tortinha maravilhosa, veja aí. Que benção de Deus aí, ó. E é isso aí, se não for inscrito no canal, inscreva-se, deixa aí seu joinha, seu comentário e compartilha aí para mais amigos aprender essa maravilha aí, gente. Fiquem todos na paz e até o próximo vídeo. Tchauzinho!